Olá galerinha, no vídeo de hoje eu vou fazer o vídeo mostrando o meu slime de 1 kg que eu fiz. É só mesmo para mostrar e ver o que é que eu pus nele. Se vocês querem ver, não sei, bem comigo, bem para o divertido mundo da Luana. Gente, vocês já vão deixar no seu like e se inscrever no meu canal, tá? Então bora lá. Eu ponho neste recipiente para não ficar duro. O meu slime é este. Não está focando. Gente, não está dando para fogo. Focando. Mas tudo bem, é este aqui. Então, ele é meio castanho, meio marrom. E ele, gente, está super bom, ó. E ele tem glitter por dentro dessa. Se dá para ver, não sei se eu consigo mostrar o glitter. Estas chininhas aqui. A glitter. E ó. Ele está um barulhinho satisfatório, olha só. Estica muito. Muito, olha só, gente. Estica muito. E faz muita bolha. Se eu conseguir fazer bolha, eu mostro para vocês. Senão, temos pena. Eu faço outro. Se você quiser, eu faço outro vídeo fazendo bolhas. Até posso entrar dentro da bolha que eu vi no canal da Eduarda Ferrão. E eu posso entrar dentro da bolha. Um beijo, Eduarda Ferrão. Eu te adoro. Gente, também ele faz muita bolha. E sabe, eu usei nele foi cola branca ou cola transparente, mas eu aconselho a cola branca ou cola transparente, o H1. Cola batom não sei se dá, gente, que eu nunca experimentei. Detergente Ariel, bicarbonato para ativar ou sabão Ariel ou bicarbonato de sódio com água boricada, mas aqui em Portugal acho que não há. Mas há uma questão de ir às farmácias verem. E usei corante, gente, e tinha aqui muitos potes. Se eu quiser posso dividir aqui. O meu quadro está-se para cair. Gente, desculpa, foi a câmera que caiu, tá? Não adianta. Tem muitos potes aqui em cima. Então, gente, bora lá ver se consigo fazer bolha. Bora lá. Primeira tentativa não deu. E também pus corante, pus cenas bonitas nele. Gente, eu não estou conseguindo fazer não. Não estou conseguindo não fazer bolha. Mas vamos tentar, né? Olha que bonito, gente. Consegui. Não sei se está dando para vocês verem aqui em cima daqui agora. Consegui, ó. Consegui fazer a bolha. Epa, gente, olha só, isto gruda bem na mão. Gente, não façam isto em casa, que isto grudando na roupa não sei. Ainda bem que eu estou com vocês dados, né? Vocês davam em casa. Então, gente, ele está super bom e estica. Só que é assim parte que eu tenho que fazer. Porque esticar é assim, gente. Eu ainda tenho. Gente, e se ele ficar durinho, vocês ou botam laca de cabelo, um bocadinho de perfume para ele ficar cheiroso. Como está super cheira bem, né? E ou laca ou coisa de tipo aquelas cenas das feridas, álcool.
Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like. Me siga nas minhas redes sociais que vão estar aparecendo aqui na tela. E sigam nas redes sociais que vão estar aparecendo aqui na tela. E se inscrevem no canal e deixem aqui embaixo nos comentários mais vídeos que eu vou fazer o Lulu Responde. Então, tchau, tchau, galera. Super beijo para todos vocês. Tchau. Até o próximo vídeo.